Chegou a seca, estamos no dia 17 de setembro de 2023, o gado está no cercado ainda, pastagem nativa da Caatinga, pastagem que compreende capim aí panasco, vocês vejam, e a Caatinga ainda está enfolhada, né? Marmeleiro aí perdendo a folha. E o gado vai bem. Tentar chegar ali, se aproximar das vacas. Elas gostam desse horário. Agora são 6 horas da manhã, elas gostam de pastar aqui no fundo do cercado. Quando elas vão ali na frente. Vejam aí a resistência do cindy, adaptação à região, né? Aquela novilha, não sei como ela chama, acho que é a boneca. Ela tá comendo chique-chique. Vou tentar aproximar aqui. Isso aí é a resistência, né, do gado, a capacidade de sobrevivência na região semiárida.